cara, é gigantesca essa academia. Só que, diferente de outros canais do YouTube que você viu tudo aceso, a gente tá no horário, a gente fica tudo apagado, cara. Só as luzes vermelhas ficam acesas. Esse aqui, olha o tamanho dessa academia, olha o telão ali, cara. Olha o tanto que fica lindo, cara. Olha. Gente, dá uma imersão muito top, muito legal, cara. Olha. Gente, e aqui... E aqui tem uma infinidade de equipamentos, cara. Muito equipamento pra pinto, bíceps, cara. É muita coisa, muita esteira, cara. É a maior da América Latina. Olha isso aqui, cara. Olha o tanto de esteira que tem aqui. Cara, fica muito bonito assim à noite. Muito lindo, cara. Dá uma vibe totalmente diferente pra você treinar. Olha isso aqui. Oh, parece que não tem fim de equipamento, cara. Não tem fim. Olha isso aqui. É muito equipamento. Das melhores marcas, ó. Hammer. Supreme. Hammer de novo. Cara, aqui, isso daqui, ó. É tudo abdominal. Vocês estão entendendo? Tudo abdominal, cara. Perna. Cara, é muita coisa, cara. É muito equipamento aqui. Gente, de Deus. E esse telão? Passa o tempo todo, olha. Fisiculturismo, o tempo todo. Cara, onde você vê o telão. Cara, muito top. Show de bola. A entrada ali. Ali, não acredito, eu deve ser podcast. Cara, bandeira do Brasil ali, ó. Muito top. Perna. Cara, infinidade de equipamentos. Eu vou passar aqui no meio, porque senão não dá pra mostrar tudo pra vocês, então, gente. Olha isso aqui, mais de perna. Cara, perninha que cresce. Essa parte aqui, ó. É peito. Essa fila inteira aqui, ó. Essa fila inteira é peito, cara. Cara, fica muito lindo. Olha lá, isso aqui tá no pé. Olha tanto que fica lindo isso aqui. Esse horário. Cara. Olha, tudo peito. Peito, vocês estão vendo? Cara, só tem peito, ó. Até agora a gente só tá vendo, ó. Máquina de peito, ó. Essa daqui eu nunca tinha visto. Ela tá fazendo. Cara, muito top. Mais de peito, cara. É muita coisa. Peito. Cara, tem uma infinidade de equipamentos que você perde, cara. Agora, essa daqui foi a fila de peito. Essa daqui é a fila de costa. Cara, olha. Tá lá embaixo de costa. É muita coisa. Esse que tá aí um bag, ó. O chãozinho. Bem legal. O telão bem em cima. Deixa eu pegar aqui, ó. Cara, muito top, ó. Costa. Todas as pegadas que você imaginar que tem de costa, tem aqui, cara. Muito top. Costa também, ó. Puxada. Cada puxada é diferente, cara. Muito top. Galera, puxada tradicional ali, ó. Muito top, cara. Fila inteira de costa. Cara, eu fico imaginando, não dá pra crescer aqui, né? Você beber a água dali, ó, você já tá crescendo. Aqui, ó, pessoal. Muito top, cara. Brunão aqui. Cara, show de bola. Aqui já é a parte livre, tá? Algumas luzes estão acesas, mas a grande maioria tá apagada. As barras aqui, ó. A parte livre, os pinos, cara. Aqui, ó, aqui já é braço, tá? Braceta, ó, bíceps, entendeu? Os pesos livres aqui, eu vou mostrar pra vocês os pesos. Qual que será que é o maior peso aqui? Gente, bíceps, esse daqui, ó, muito top, já usei ele, muito bom. Os gaiolas da Honda aqui, ó, cara. Costa ali, costa. Cara, muito top. As barrinhas aqui pra você selecionar. Ó, o melhor peso. Qual que é o melhor peso? Vamos lá. Einenberg. Muito top. Começa pelo 12, tá? Já vai aumentando. Ele. Eu só quero ver o final desse anjo aqui. Cara, a academia ficou. Olha, espelho. Cara, ficou muito top aqui. Começou, 12, 30,
Agora começou a brincadeira, hein, irmão? Olha isso aqui. Olha o vizinho, 50 e 55 e o de 100. Não deve que ter 5 quilos. Programar. Aqui tem um de... Cara, 110? 45. 2 de 110 quilos, cara. É, chamada de escalibur. Tem um duplo de 110 quilos. Duplo de 110 quilos até agora não vi, não. É, duas 110. Lá na Growth a gente já viu que tem de 160. É, isso daí até agora não foi batido, não. Mas aqui, cara, mas quem tá conta de pegar 160? Eu sou o Fábio, né, irmão? Então, essa aqui, ó. Muito show, nesse horário, muito top. O que que eu vou fazer agora? Fazer o meu treino. Vou mostrar um pouquinho o treino pra vocês. Wake up and bang up this year, jump out the crib, stack up my Sino this year, killing my ego this year, all for the people this year, only believe in the real, I do believe in no fear, and I got gang in this bitch, I never switch on the tribe, I keep it all the way real, I'm in control of my feels, you see my highlights, they study my real, yeah. I'm showing more love this year. Running more plays, finna scale up my business this year. The world in my palm, I'm a star. I deliver my cadence. I'm serving up chills to my peers. Bringing the bread for the fam. Everything good on its side. Olha, gente, aqui ó, tem uma área de cima, tá? Tem um lugar pra você comer, cara. Eu tô aqui meia-noite. Onde que eu vou comer em São Paulo? Pensei. Deixa eu dar um minutinho de filé mignon com arroz aqui, cara. Estrogonofe de filé mignon com arroz. E bem em cima, cara. Que eu vou mostrar pra vocês como é que é top. Aqui tem umas cadeirinhas pra você sentar, descansar, tá, da Ironberg. Ó, tem um cafezinho ali, se quiser tomar um cafezinho também. E a gente fica aqui bem em cima da academia, velho. Olha isso aqui, ó. Pelão aqui, ó. Bem em cima, cara. Muito top. Aí você pensa, cara, isso tá congelado. Como é que você vai fazer, Hugão? Cara, vocês acreditam que eles têm micro-ondas aqui, tem as mesas, tudo direitinho? Cara, tá salvando demais. Eu morrendo de fome, ó. Vou pegar uma mitinha aqui, ó. Micro-ondas aqui. Coloca. Faz. Aí vai, ó. Coloca 7 minutinhos pra girar um lá. Enquanto isso, ó. Você senta aqui, ó. Pra comer. Assista o telão ali de boa, sossegado, ó. Vamos lá. Muito top, muito top mesmo. Show de bola, ó. Linda academia. E vai ficar assim, ó, das 11 até 6 horas da manhã. Cara, 6 horas da manhã que vai acender as luzes. Então não dá pra mostrar hoje pra vocês com as luzes acesas. Mas a maioria dos canais mostram desse jeito. Aqui com as luzes apagadas, gente. Lindo demais, cara. Top demais. Vou comer e daqui a pouco falo com vocês. Olá, gente, acabei de comer agora, tá uma delícia, indo agora pra casa. Primeiro, agradecimentos à Integral Médica por ter liberado a entrada aqui. E se quiser comprar Integral Médica, integralmedica.br, use o cupom de desconto Hugo Arthur. Indo agora descansar, que amanhã tem mais. Pra quem gostou do vídeo, ó, vou deixar vocês com essa imagem aqui, ó, academia top. Pra quem gostou do vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal, porque aqui, meu querido, minha querida, sempre tem um vídeo novo. Obrigadão por todo mundo que assistiu, bem-vindos ao canal Guarda. Tamo junto.